Meu nome é Cristina, eu sou da Associação Mata Ciliar, sou veterinária e coordenadora de fauna da associação. A Mata Ciliar é uma entidade ecológica, nós trabalhamos com conservação especialmente e bem-estar animal e por isso nós desenvolvemos diversos trabalhos. A Mata Ciliar, ela tem várias frentes de atividades, algumas relacionadas à produção de mudas de essências nativas, outras de reflorestamento, outras de educação ambiental e eu especificamente trabalho na área de fauna, que é o que a gente vai apresentar para vocês. A Mata Ciliar, ela tem 25 anos de idade, fez bodas de prata o ano passado e a coordenadoria de fauna, da qual eu faço parte, já tem 18 anos. Nós desenvolvemos dois trabalhos principais dentro dessa coordenadoria. O primeiro é o Centro de Reabilitação de Animais Silvestres. Esse centro, ele tem por objetivo a recepcionar animais que sejam resgatados ou pela Polícia Ambiental, guardas municipais, setores públicos de uma maneira geral, eles trazem esses animais para a gente e o objetivo é tratar, cuidar e reabilitá-los de volta ao ambiente natural. O segundo programa se chama Centro Brasileiro para a Conservação de Felinos Neotropicais e o objetivo é traçar estratégias para a conservação das 8 espécies de felinos que ocorrem no Brasil. Desde uma onça pintada, que pesa aí de 70, 100, até mais de 100 quilos, até um gato do mato, pequeno, que em média pesa 2,5 kg, 3 quilos. Então são 8 espécies que vocês vão conhecer, todos ameaçados de extinção, por serem topo de cadeia, quer dizer, eles são predadores, especialistas em captura de animais e todos ameaçados de extinção porque eles necessitam de um grande território para o seu habitat. E um dos grandes problemas que nós enfrentamos hoje é justamente a falta de habitat. A Associação Mata Ciliar, ela trabalha com conservação. E trabalhar com conservação é um desafio muito grande, porque você trabalha com água, educação ambiental, você trabalha com produção de mudas, reflorestamento. E no nosso caso, vocês vão conhecer as atividades desenvolvidas pela fauna. Conservação é tudo isso junto, é um desafio muito grande. E essa é uma oportunidade muito grande para nós de trabalhar com Hebe Filhos, porque é uma oportunidade para dizer que, se não houver a conservação da natureza, conservação da biodiversidade, que é fauna, flora, água, é tudo isso, nós não temos qualidade de vida. E para quem não sabe, se nós não tivermos a onça, por exemplo, no seu habitat natural, nós também não teremos qualidade de vida, porque são esses animais que cumprem a sua função biológica pela nossa própria sobrevivência. Com relação assim, à manutenção de animais silvestres em casa, como pets, isso daí não é recomendado. Um dos problemas, entre vários que foram já citados, né, é a questão de transmissão de doenças, né? Existem alguns patógenos, ou, né, micróbios, germes, bactérias, vírus, etc., que podem acometer os animais e também podem acometer o ser humano. E quando você não conhece o animal, você não conhece a procedência desse animal, e dificilmente você vai saber se ele está infectado ou não com um ou mais desses patógenos que podem ser transmitidos para o ser humano. Eventualmente, esse animal pode parecer saudável, rígido, mas ele alberga, né? Ele tem esse patógeno, ele está infectado e pode ser transmitido e gerar doença naquele outro indivíduo, naquele ser humano que entrou em contato com o animal. Então, esse também é um dos motivos, entre vários outros, que torna a questão de você ter um animal selvagem em casa inadequada. Atualmente, uma das linhas, né, muito importantes de pesquisa que tem tido bastante atenção é essa de investigação de patógenos em animais silvestres. Esses patógenos podem circular na natureza, a gente não conhece muito bem, a gente não sabe
muito bem a dinâmica desses patógenos, quais são os hospedeiros, o que causam, e muitos têm um potencial zoonótico, tá? Então, é muito importante a gente ter isso em mente e tentar cada vez mais conhecer acerca desse grande mundo microscópico, né, desses patógenos que circulam na natureza. Né? Então, quando você traz um animal silvestre para dentro da sua casa, você não sabe o que está sendo trazido junto com esse animal em termos de patógenos. E isso merece uma atenção grande, tem havido essa atenção cada vez mais, mas o que a gente ainda conhece é muito pouco ainda. Meu nome é Rafael, eu sou biólogo aqui da Mata Ciliar, trabalho com os grandes felinos e eu vou contar a história da Juma, uma filhote de onça pintada, que tem aproximadamente 4 meses. Ela veio do interior de Roraima, lá do Setas de Boa Vista. O Setas é um centro de triagem de animais silvestres. Ela foi encontrada numa residência, né, com um sitiante, e resgatada pela polícia militar quando ela tinha aproximadamente 1 mês, 1 para 2 meses. E ela veio para cá por aqui ser um dos melhores lugares no país para se cuidar de felinos. A gente vai tentar a reabilitação dela para voltar à natureza, sempre lembrando que ter esse tipo de animal é ilegal. Muitas pessoas querem ter por se tratar de um animal bonito, mas ele é selvagem, ele pode machucar. Então é sempre bom a gente lembrar que o melhor lugar para ver esses animais não é, em lugares como, por exemplo, zoológico ou lugares fechados, né? É sempre na natureza. É importante lembrar que sempre quando a gente encontrar um filhote, sempre entrar em contato com os órgãos públicos, polícia militar ambiental, guarda metropolitana, bombeiro, sempre entrar em contato com um desses órgãos, né, para reportar o animal que você encontrou. Eles vão verificar se é um animal silvestre, se é um animal doméstico, mas nunca levar esse animal para casa para querer cuidar como um animal de estimação. Meu nome é Ana Maria, eu sou residente de veterinária aqui da Mata Ciliar e eu sou responsável pelos felinos. E esse mês a gente está com 2 filhotes, um de gato do mato pequeno e de uma jaguatirica filhote. A jaguatirica ela ainda está amamentando e o gato do mato ele já está comendo carne. O intuito é soltar ele na natureza e por isso a gente precisa fazer a reabilitação dele. Para isso a gente precisa colocar eles com um dos animais mais velhos, não muito mais velho, para poder ensinar eles a caçar, a como sobreviver para poder soltar. Me chamo Bárbara Santos, trabalho aqui na Mata Ciliar como bióloga. Eu cuido da alimentação dos felinos, manejo. E vocês puderam ver eu alimentando um filhote de jaguatirica que chegou aqui já tem uns dias, ele tem 2 meses. Então a gente tem esse cuidado de amamentar, como é um animal que a gente pretende fazer soltura, menos contato possível. Ele tem o costume de ficar fazendo, amaciando pãozinho, como se dizem vulgarmente por aí. E isso ele faz por conforto, não é nem porque ele está com fome. E a gente tem todo o cuidado de, durante a noite, deixar o aquecedor ligado, deixar o animal durante o dia solto pelo recinto para ele ter agilidade, ele ter movimentação. E de noite a gente recolhe e coloca no aquecedor para no outro dia começar o trabalho novamente. E esse é o trabalho que a gente faz com os filhotes, da alimentação, estimula a defecar, a urinar. É um cuidado que os pais deveriam fazer, mas infelizmente não é possível por estarem separados.